só sair do vendedor aí, ó. Afasta do vendedor. Solicitamos que vocês acatem as orientações da segurança do evento. Por favor, dirijam-se à grade. Saia da grade e dirijam-se à arquibancada. Guilherme Lima, Agustavo dos Santos, sua carteira está aqui comigo no corredor de número 9. Solicitamos novamente aos presentes, deixem a área do corredor livre, dirijam-se à arquibancada, área do corredor livre. Vem deitar na brasa ali na escada. Atenção, área de concentração, corredor 9, Márcia Sugalo, Daniel Otim, Grace Barra, Jonathan Sanches, Manaus Dojo. Atenção, Márcia Azul, Pluma, Vicente Lagoa Dias, Saico, Everton da Silva, Bela Riva, corredor 9. Seno azul masculino pena, última chamada da premiação. Bob, Adalmir, Menildo, José Medeiros. Aqui comigo, última chamada. Roger Grace, premiação.
Fábio Farranda, checkmate, W.O.